gang. Ooh, that's it. Yeah. Whoop on. Yeah. Gucci gang. Ooh. Yeah. Big head on the Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread thin racks on new chain. Yeah. My bitch love doing cocaine. Ooh. I fuck a bitch, I forgot her name. Yeah. I can't bob in the wedding ring. Ooh. Rather go and bob all man. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spent the race on new chain. Huh? My bitch love doing cocaine. Yeah. I fuck a bitch, I forgot her name. Yeah. I can't buy no pin and wet rain. Ooh. Rather go and buy ball man. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang. Gucci gang. Ah, cara, o que eu posso passar é que eu espero que a torcida pode contar comigo, né? Porque eu tava numa fase que não estava fazendo gol, né? E creio que a porta agora se abriu, que esse é só o começo, né? Espero possa fazer muito mais para alegrar vocês aí, todo mundo, alegrar a torcida e também a equipe do Goiás e minha família também. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Yeah. Ooh. Yeah. Ooh. Gucci gang. Ooh. That's it. Yeah. Right now, yeah. Gucci gang. Ooh. Ooh. Yeah. Big head on. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread thin racks on new chain. Yeah. My bitch love doing cocaine. Ooh. I fuck a bitch, I forgot her name. Yeah. I can't bob in the wedding ring. Ooh. Rather go and bob all man. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Sometimes I feel I'm stuck and I won't make it back. And I can't go on like this. I can't go on like this. I can't go on, no. And this world is like a living hell. Sometimes I feel I'm trapped in a prison cell. And I can't go on like this. I can't go on like this. I can't go on, no, whoa, whoa. Cause this world is like a living hell. Living hell, living hell, living hell. Cause this world is like a living, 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 living. It's like a living hell. Creo que un equipo que tenía muchos jugadores que no están teniendo continuidad, entonces era de ese lado era complicado, pero creo que estuvimos bien. Una pena el gol que nos hicieron, pero bueno, lo importante era ganar y encarar estos dos partidos que vienen de la mejor manera. ¡Vamos, carajo! O projeto AlphaDAO da PUC Goiás é um projeto que trabalha com a inclusão e nós estamos com um projeto Bola na Rede, pensando na inclusão dos nossos educandos, que eles possam vivenciar esse momento no estádio de futebol. Alguns deles nunca foram no estádio, então é a primeira vez. E a gente acredita que a pessoa com síndrome de Down, ela pode estar onde ela quiser. E o nosso objetivo é mudar a imagem social da pessoa com síndrome de Down. É isso o objetivo do AlphaDAO e da PUC Goiás. Acho que eu vou falar igual eu falo toda vez. Eu sempre fico feliz pelo resultado do jogo, pela campanha que o time vem fazendo. Mas claro que eu tô feliz pelos dois passes. Acho que eu tava precisando disso, tava precisando bastante. E tô feliz, acho que agora é só elevar o nível aí. E agora na fase mata-mata, com certeza a gente vai ter oportunidade. Eu vou ter oportunidade de estar jogando também. E com certeza as coisas só vão melhorar. O time, se Deus quiser, vai classificar dessa próxima fase. Fase a fase, a gente vai chegar na final, se Deus quiser, para ser campeão. Oi, tudo bem? Eu sou o Gustavo, eu tô de 21 anos, eu sou time de Down, fazendo o projeto AlphaDAO, chama Luciana e Juliana, e eu quero falar com você, Vitor, por que me chamou eu? Eu quero saber, por que você não vem? Vem aqui, eu tô sonhando, meu amigo. Vai, tô você, querido. Eu sou tão, vai. Vem.